Para a mágica de hoje, eu quero que vocês imaginem que tem uma pessoa aqui na minha frente e que eu estou apresentando essa mágica para ela, certo? Então, vamos lá. Para o efeito de hoje, eu irei utilizar este baralho aqui e eu simplesmente pediria para que o espectador escolhesse uma carta. Então, digamos que ele tivesse escolhido essa carta aqui, por que não? Depois de selecionado, eu pediria para que ele memorizasse a carta e não esquecesse para me ajudar na mágica de hoje. Certo? E agora sim, a gente pode perder a carta em algum lugar aqui no meio do baralho. Mas, para que a gente perca realmente, de fato, a carta no meio do baralho, colocando ela em uma posição completamente aleatória, eu soltaria as cartas assim, na mesma quantidade de cartas aleatórias, e pediria para que ela falasse para quando ela quisesse. Digamos que ela falou para mais ou menos aqui, certo? Onde ela falou para, a gente colocaria a carta e as cartas que sobraram a gente vai simplesmente jogar aqui por cima. Para não ter nenhum tipo de intuição, para que eu não siga a estimativa e acabe descobrindo a posição da carta aqui no meio do baralho, eu pediria para que ela cortasse e completasse o baralho quantas vezes ela quisesse, para ter certeza que o baralho está realmente perdido aqui no meio do baralho, certo? Então, vamos lá. O que eu farei na mágica de hoje não é descobrir a carta que foi selecionada, e sim descobrir a posição da carta aqui no meio do baralho, certo? Lembrando que a carta está realmente perdida aqui no meio do baralho, porque eu fui jogando as cartas assim na mesma quantidade de cartas aleatórias e ela falou para onde ela quis, e onde ela falou para, ela colocou a carta. E fora que depois disso ela ainda cortou e completou o baralho quantas vezes ela quis, certo? Então a carta ela está de fato perdida em algum lugar aqui no meio do baralho. Mas com uma noção de estimativa, seguindo o peso do baralho, eu vou tentar descobrir a posição da carta aqui no meio do baralho. Então vamos lá. Aqui pelo peso eu acho que a carta está abaixo da metade do baralho. Eu acho que não está acima de 26. Então ela está numa posição abaixo de 26 cartas. Deixa eu ver. Não é um valor muito baixo também, então é acima de 5. As chances de ser abaixo de 5 são muito poucas. Então, acima de 5, acima de 10 também, abaixo de 15. Eu acho que está na 13ª posição a carta selecionada. Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E essa é a 13ª carta. Nenhuma depois e nem uma antes. Exatamente na 13ª posição a carta selecionada, a dama de ouros. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir. É uma mágica bem fácil que não precisa de habilidade nenhuma para conseguir realizá-la. Mas antes de irmos para o tutorial da mágica de hoje, se vocês gostam desse estilo de vídeo onde eu trago tutoriais de mágicas aqui para vocês, não se esqueça de curtir o vídeo para você dar o feedback se vocês querem que eu traga mais vídeos assim aqui para o canal. Também não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos. E galera, eu gostaria de pedir a ajuda de vocês. O primeiro link aqui embaixo na descrição é um site chamado Realize Dreams Store, que é uma loja que vende uma variedade de produtos gigantesca. Tem produto feminino, produto masculino, tem até alguns produtos para você conseguir realizar algumas mágicas. Então eu quero que vocês cliquem no link agora para vocês verem esse site e se mais ou menos 500 pessoas. Pai, se atingir a meta de 500 pessoas que tiver acessado o site por esse link, eu vou fazer um sorteio de 5 baralhos aqui para vocês, certo? Então pausa o vídeo agora, depois você aprende a mágica e clica no primeiro link aqui embaixo na descrição. Manda para os seus pais, manda para os seus amigos, para os seus primos, manda para todo mundo e pede para que eles acessem o site, pois se 500 pessoas acessarem esse site por esse link, eu trago esse sorteio a vocês. E agora sim, sem mais enrolação, vamos para o tutorial da mágica de hoje. E galera, para realizarmos a mágica de hoje, você precisa antes fazer um preparo bem simples no baralho. Você vai escolher um dos naipes para poder te ajudar, então você pode escolher espadas, covas, paus ou ouros. Vai pegar todas as cartas desse naipe que você escolher e vai colocar de ás a reis. Então aqui eu tenho ás, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete, dama e rei do naipe de copas, certo? E essas cartas em ordem você vai simplesmente deixar na base do baralho. E esse é o simples preparo que você precisa fazer para conseguir realizar a mágica de hoje. Depois que o preparo já foi feito, você já pode começar a sua mágica. Você vai simplesmente pedir para que o seu espectador escolha uma carta. Então ele pode escolher qualquer uma dessas cartas, não sendo uma das 13 cartas da base do baralho, certo?
Ela vai memorizar a carta, que no caso aqui foi um 5 de paus. E o que você precisa fazer é bem simples. Você só precisa fazer com que essa ordem das 13 cartas que estão na base do baralho fique em cima da carta que foi selecionada, como se fosse uma carta guia, certo? Então, o que eu faço na performance? Eu jogo as cartas aqui assim e peço para que ela fale para. Lembrando que eu vou jogando poucas cartas, porque se eu jogar muita carta, a chance de chegar no final e ela falar e ela não ter falado para ainda são muito altas, certo? Então eu vou jogando pouco de cartas assim, bem pouquinho mesmo, e quando ela falar para, ela vai colocar a carta e as cartas que sobraram eu simplesmente jogo por cima. Então aquela sequência de ás, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete, dama e rei está exatamente em cima da carta que foi selecionada. E agora você vai simplesmente pedir para que ela corte e complete o baralho quantas vezes ela quiser. E você vai pedir para que ela faça isso até aparecer alguma dessas cartas do preparo que você fez. No caso, eu utilizei o naipe de copas. Então ela precisa cortar e completar o baralho até aparecer uma carta do naipe de copas. No caso aqui já apareceu, foi um 4 de copas. Então a carta automaticamente está na quarta posição do topo do baralho. Aqui ó, 1, 2, 3, é a quarta carta. A carta selecionada. Então vamos fazer mais uma vez só para reforçar como que essa mágica funciona. O preparo no baralho eu deixo na base do baralho, certo? Ela vai escolher alguma dessas cartas, digamos que escolheu essa carta aqui, certo? Memorizou, no caso agora é um 3 de ouros. E ao invés de fazer igual eu fiz, jogando as cartas na mesa e pedindo para que ela fale para, você pode simplesmente colocar a carta em cima e cortar e completar o baralho. Porque fazendo isso, as cartas que estavam na base fica em cima da carta que foi selecionada, certo? E agora você vai pedir novamente para que ela corte e complete o baralho quantas vezes ela quiser. E é importante que ela corte e complete o baralho até aparecer uma das cartas do naipe de copas. Ó, dessa vez já está demorando um pouco mais, mas pronto, já apareceu. 9 de copas, certo? E como apareceu o 9, a carta está na nona posição do topo do baralho. E é assim que se realiza a mágica de hoje. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. E não se esqueçam também de acessar o primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site Realize Dreams Store, certo? Então acessa o link agora, se você ainda não acessou, acessa agora e compartilha com todos os seus amigos para que eu traga o sorteio a vocês, certo? Então é isso aí, muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.